Bom dia, galerinha linda. O programa Janaína Freire Lagos TV, Canal 7, está hoje aqui no Shopping Ipanema Mall, Casa do Artesanato Vânia Carvalho. E as meninas do artesanato, como eu prometi para vocês, que eu traria todas as imagens aonde está a casa artesanal, aqui no Shopping Ipanema Mall. Então, hoje, trago as imagens para mostrar para vocês quantas novidades tem e o quanto devemos apoiar essas mulheres guerreiras que faz o seu trabalho com tanto amor, com tanto carinho. Vânia, mais uma vez, olha nós aqui. Obrigado, Janaína. É sempre bom te receber. Você é uma pessoa que coloca todo mundo para cima com a sua alegria, com a sua irreverência. Então, a gente se sente muito feliz de você ter vindo aqui no espaço, né, agora, pessoalmente, com a sua equipe, para fazer essa gravação, porque o artesanato realmente agradece assim, essa força, e nós lá da Casa Artesanal agradecemos por tudo que você tem feito pela gente, né? Porque o apoio da mídia também é fundamental. É isso, gente. A imprensa, todas as pessoas que têm o veículo de comunicação nas suas mãos devem apoiar projetos como esse, que a nossa cidade traz, porque é cultura e também informação. Quando a pessoa tem talento, ela usa da maneira como ela gosta. Então, devemos nos reportar desta maneira, é desse jeito, mostrando aquilo que fazemos com amor, né? E, ao mesmo tempo, como tem as corujinhas aqui, como tem os quadros, como tem aqui as minhas peitinhas bonitinhas, que eu tirei foto com elas, que tá uma gracinha. Olha só, vou até pegar uma... Olha só. Quer dar uma... Que saudades, né, de brincar com uma bonequinha dessa na época que a vovó fazia, né? Então, vamos voltar a essa antiga cultura, dar para as nossas filhas umas bonequinhas como essa, tão bonitinha, né? É linda, decora o quarto, a criança brinca, conversa, pode botar o nome nela. Eu vou botar o nome dessa daqui de Vaninha. Oi, Vaninha, olha como é que a Vaninha tá aqui. Gente, a Vaninha tá linda, dando um tchauzinho aí pra galera do programa Janaína Freire, que curte de montão. Como o programa é de humor, né? A Vaninha tá aqui dando um alôzinho pra vocês. Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu estou participando do programa Janaína Freire. Tô curtindo muito ela, é muito divertida. Ela faz a gente rir. Ai, Janaína, eu quero dançar o Dança Gatinha com você, posso? Então pode, Vaninha, pode vir aqui dançar o Dança Gatinha comigo. Agora vamos bater um papo com as outras meninas. Vânia, apresenta elas pra gente. Nós temos aqui a nossa Rosa, né, que já foi lá no seu programa. Ela é uma artesã de primeira também, está aí com a gente. E pergunte a ela, se você quiser, o que ela sabe fazer lá do artesanato dela, que ela vai te dar aí muita informação bacana do que ela faz. Então, gente... Oi, bom dia. É um prazer estar com você aqui, mostrando o seu trabalho. E gostou do nome da Vaninha? Gostei. Foi muito bom. A Vaninha dançando com você. A Vaninha vai dançar a dança da gatinha, né? Que é a tradicional. E é isso aí. Nós estamos aqui, né, reunidos, né? Essas artesãs que estavam tudo recolhida, agora desabrocharam, né? E com o apoio de você, com o apoio da mídia, nós estamos chegando a um ponto máximo. Graças a Deus, nesse pedacinho aqui, que está sendo visitado por bastante gente. Bom, e o que você sabe fazer mais em artesanato? E se vocês gostariam, assim, se vocês têm um espaço que vocês dão aula para alguém, assim, para as mães de comunidades que não trabalham fora e às vezes não têm realmente tempo de trabalhar, vocês têm algum tipo de projeto assim com mães de comunidade, mães dona de casa que não tem outro trabalho, que poderia aprender a fazer algum tipo de trabalhinho desse para vender, né? Eu acho super importante. Você pode me dar essa informação? É que nós já estamos assim em planos do curso aqui no shopping, né? Já estamos providenciando a sala e em breve irá começar o curso aqui. E tem projeto também para a comunidade. Nós vamos dar... Eu pretendo até dar para criança também, entendeu? Porque eu trabalho com artesanato em flores, fuxico, uma série de coisas. Já tive um projeto também em São Gonçalo, projeto Natal Criança Feliz, que eu cuidava de criança, fazia festa no final, uma semana antes do Natal, e dava aula para essas crianças.
entendeu? E aqui eu pretendo fazer, ou mesmo não seja aqui no shopping, mas seja em comunidades, que tem aqui uma creche, uma escola, entendeu? Que tenha um espaço para, através da casa artesanal, dar essas aulas para as crianças. É um projeto que realmente chama a atenção e para as crianças é muito importante, porque elas já aprendem uma profissão e gostam também, né? E é muito bom a gente trabalhar com esse tipo de cultura. Ela falou que ela quer se despedir, mandando beijinhos coloridos, daqui a pouquinho ela é a amiguinha dela. E ela disse que vai dançar o Dança Gatinha comigo. Então, gente, olha só, elas têm esse projeto, e quando o projeto tiver tudo ok, já em foco, elas vão me procurar, a Vânia Carvalho vai me procurar para poder a gente fazer uma matéria relacionada a esse trabalho que é tão bonito e que realmente resgata a cultura das donas de casa que fazia o crochê, o tricô, né, que bordava a roupinha de cama do bebê, né, a toalhinha de casa, a caminha de mesa, os lençóis. Antigamente as donas de casa elas compravam tecido e faziam isso, porque eu me informei já sobre isso. Então é muito importante que a gente mantenha no foco essa cultura, né? Porque as mulheres hoje elas ficam muito focadas em escritório, tal, tudo mais, em banco, tal, etc, etc, e não tem mais aquele tempo de fazer essas coisinhas em casa, fuxico, pegava os retalhos de roupa, fazia coxa, toalhinha, tapete, que coisa mais bonitinha. Eu acho lindo, mas é o fuxico, aquele fuxiquinho que decora a sua casa, né? Aquele fuxiquinho que faz fuxiquinho da vida dos outros, não, viu? É esse fuxiquinho bonito que deixa a sua casa colorida, como o beijo colorido da Janaína. Sabe, um senhor passou por mim e falou assim, o beijinhos coloridos e o Dança Gatinha pegou mesmo, né? Já assisto aqui na região dos lagos já há 10 anos, o beijinho colorido e o Dança Gatinha pegou. Mas a pegada é boa e já vem de muitos anos, ó, 28 anos aí no ar. Bom, mas isso é bom demais. Agora vamos para a próxima amiga aqui da Casa Artesanal. Juntar mais aqui, gente, junta aqui mais juntinho, chega mais, chega mais. Bom, você é a... Nelia, eu trabalho com mosaico ecológico. Estou aqui na casa, iniciei aqui com a Vânia dando essa força aqui para gente. E é isso aí. Ainda também não passo o meu trabalho, né? Espero quando estiver inaugurada a sala aqui, né? Se interessarem, eu estou pronta aqui também a ensinar aquilo que eu sei, né? Passar aí para frente aí para o pessoal, para criança, seja para quem for. No Rio eu trabalhava com isso, em comunidade. No Rio eu trabalhei muito com crianças carentes e passei o meu trabalho muito. Eu vim morar em Cabo Frio, então agora eu estou meio assim deslocada, né? Mas estou chegando aí, conhecendo o pessoal e querendo, né, me firmar nisso aí, nesse artesanato. Estou adorando. Tá? Muito obrigada a você também. Tá, eu agradeço muito você aí pela força que está nos dando aqui, né, apresentando o nosso trabalho. E está muito bom. Está muito legal isso aqui. Obrigada. Bom, agora para fechar, né, eu vou falar aqui com a Vânia Carvalho, que ela vai passar o telefone e endereço para as outras pessoas que são artesãs e que ainda não tiveram esse encontro, para focar esse trabalho tão bonito. Às vezes você faz coisas bonitas em casa. Venha, junte-se à Casa do Artesanal e mostre o seu trabalho e o seu talento, Vânia. Chega mais, amiga. Eu queria convidar todos para virem visitar a Casa Artesanal aqui no Shopping Ipanema Mall, que fica na rua Raul Veiga, 389. É facinho de achar, porque é bem atrás da Prolagos. E aqui vocês vão descobrir inúmeros encantos, novidades para casa, para decoração, utilitários de todas as formas. Tem linha infantil, linha sacra, enfim, tem tudo de artesanato aqui de Cabo Frio na Casa Artesanal. Com relação aos cursos, nós estamos preparando uma sala aqui mesmo no shopping. Talvez, no máximo, daqui a uma semana já fique tudo prontinho para a gente realmente começar a dar os cursos. Vou lá no teu programa para anunciar os tipos de curso que a gente vai dar, né? Espero que você possa abrir mais essa portinha para a gente ir lá divulgar essa questão dos cursos, tá bom? Com certeza que vai ser um prazer. Então, você entra lá, porque tem um Face da Casa do Artesanal, procura lá, confere, porque é muito importante. E o programa abraçou a causa das mulheres, né? O Com Elas, o nosso quadro Com Elas, e o programa Janaína Freire Oficial Rádio e TV abraçou essa causa. Por isso que eu estou aqui, trazendo para vocês
essa reportagem sobre a Casa do Artesanal, porque é muito importante quando nós, que temos programas em rádio e TV, apoie essas mulheres guerreiras que, com seu carinho, com seu amor, traz coisas lindíssimas para decorar a nossa casa, entendeu? Os turistas que nos visitam, muito obrigada pelo carinho de todos vocês. Eles me param na rua e falam, olha, eu tenho casa, tenho apartamento, ou estou no hotel, estou assistindo o seu programa, é muito bom. Sempre quando vêm a Cabo Frio, os mineiros, os cariocas, os paulistas, fala que curtem muito o programa Janaína Freire. Eu agradeço o carinho de todos vocês. Muito obrigada a todos vocês. Quero deixar um grande abraço para todos os turistas que visitam a nossa cidade de Cabo Frio e parabenizar todas as mulheres da Casa do Artesanato, porque a Vaninha falou que quer mandar beijos coloridos para vocês. Olha só, eu vou colocar aqui, ela aqui para mandar beijos coloridos. Então, beijos coloridos para todos vocês que assistem o programa da Janaína Freire. Da próxima vez, a minha amiguinha fala com vocês. Sabe por que eu não vou apresentar o nome dela? Ela é tão tímida que não gosta de falar o seu nome. Então, eu sou a Vaninha. Tchau, gente. Beijos coloridos. Valeu, Janaína. Tudo de bom para você e para as meninas da Casa do Artesanato. Tchau, fui.